dá call aí, dá call aí, que eu vou. Ganhei meu. Beleza. Oxi. Entra e passa a call então, desgraça. Tá mexendo um bagulho ali. Pula, porra! Mas vocês passaram a call? Mergulha não, hein? Não é morrer. Pula. Ela vai morrer, velho. Vai, vai pra baixo, vai. Eu tô pegando vazado, hein. Eu também vou pegar vazado. Se conseguir. Os caras vão vir atrás, viado. Vai não, pô. Tem muito cara lá embaixo que eles vêm atrás de mim. Só se hoje for nosso dia de sorte, mano. Não tem nada desse dia. Essa casa não tem arma não, Jumel. Ô Rita, volta desgramada. Que é? 720p. Já tá transmitindo já? Uhum. Ah, nós tá em laje, gurizado. Se liga. Não. Ah, falando. É, rapaziada, salve. Já chega deixando um like, tá ligado? Compartilha pros amigos, pai, mãe, avô, tio, tá ligado? E ó, arruma mestre, hein, doidão. Pesado. Já de abertura louca, hein, meu parceiro. Vai segurando. Legal que a foto é ali do tirando, mano. Seu irmão faz live sem cal, porra. É um baitão. Não, de... não, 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 vocês me escutam? Tá me ouvindo? Viu? Tá ligado? Vem no PC aí, doido. Não, mas dá de verdade. Tem cara aqui. Oh, é pique. Caralho, gente, você tá fazendo aqui. Não tem arma nenhuma aqui, velho. Minha voz fica aí, é. Tem cara que é comigo, hein, rapaziada. Morreu. Isso deu um capa nele gostosinho, rapaz. Foi atrasado pra caralho esse porra, o cara que tem insano, tá? Tô chegando. Marquei ele aí, ó. Dá uma loteadinha aqui, né? Ô Rita, volta de desgramada, né? Ô, o cara tá aqui comigo, velho. Tem dois. Deitei um. Deitei outro. Bem, vingão. Deitei dois, viado. Outro tá na casa dele, igão. Vai salvar, igão. Aí, no skipzinho, não. Finaliza, pelo amor de Deus. Olha lá, lá naquele gel tem outro deitado. Qual foi? Poxa. Ei. Nossa, se não fosse esse cara da caseira, eu tinha matado os dois. Deitei dois. Caralho, essa porra é.
tomar um bagulho que já volto. Pode crer. Cara ali embaixo. E aí, Lawan? Lawani? Os caras tá aí, hein, cuidado. Ih, o áudio do microfone aqui tá horrível. Pega nada. Ei, ei. Matou os caras? Não custa. Bom, bom. Nossa senhora, como é que tem um capa no cara? Ó. Acabou o que? Vamos descer pro Platina! Quase subi lá pro Dina. O melhor jogador do pai jogando insano. Escutou isso aí, ó? Não. Falou assim, você viu a jogada dele? Insana. Não. Ah, não de contrato, meu. Como é que quem que vocês não escutam quando já entrou outro moleque? Escuta, doido. O moleque da live escuta. Seus mitos lá. Hã? Tá escutando? Não, desliga o bagulho de escutar também. Tá? Quando liga só de falar, não desliga. Alô, alô, alô. Desliga seu bagulho de escutar também. Tá? Desliga tudo. Ô, oh, Black. Calma aí. Ô, Black. Ué, mas você tá ligado? Ah, dá não. Fonezão de R$10. Da atualização, tá falando?
Ah, tá, pelo amor de Deus. Ah, o filho da puta. Nossa, pegou minha áudio, velho. O cara nem tá pra dar. Roubar a áudio do jogo também. Tem cara lá em cima, lá em cima, lá em cima. Mata isso, ele tá caralho. Aqui em cima, aqui na parte de cima. Aqui embaixo. Não, aí embaixo acho que nem tem, não. Tô puxando ele. Viado, como é que eu tenho um café de 40, mano? Vou tacar ali o corpo. Aí, ó, deu. Nossa, eu não vi. É, doido, só dei peito, né? É, mas eu acho que o fone de vocês dois não vai dar certo não, mano. Se pensar na frente do outro, vai ficar dando tudo aí. Não dá. Vai dar ruim, tá? Tô de ligar um outro. Tem um ali embaixo, ele tá dentro também. Não, lá em cima, lá em cima. Tá dentro. Eu acho que tem cara lá naquela traseira, mano. Ele tá virando, né? Tem lá mesmo. Tô avançando o cara aqui. Tem cara lá embaixo, tem cara lá embaixo. Lá em cima, lá em cima. Passando pra casa verde. Vim pra casa aí, vim pra casa aí. Não, não confio na casa do pai não. Porra. Subindo, aqui ele subir e leva. Pelo menos. Ai, foi novo. Foi novo, caralho. Vai lá, você. Primeiro. Filha da puta. Olha o suco, tá lá onde tá maluco. Tá lá onde? Lá onde tá metendo o corpo. Matei. Você vê lá onde é aqui, mano. Qual que é o nome da moto da... Qual que é o nome da moto? Não sei. Que nome da motinha, velho? Essa motinha que é sobrinha da motinha. Meu Deus, essa áudio tá gostosinha, meu parceiro. Nossa. Eu vou levar, né?